Alto Minho. Alto Minho FM. Olá para todos, então, muito boa tarde, sejam bem-vindos a mais uma emissão especial do Viana em Movimento, um programa da responsabilidade da Rádio Alto Minho, que regularmente visita então as freguesias do Conselho de Viana do Castelo para dar voz às gentes, à população, ao associativismo naturalmente e destacar aquilo que de valor temos então na região do Alto Minho, em particular no Conselho de Viana do Castelo. Hoje estamos muitíssimo bem instalados em Alvarães. Alvarães que está necessariamente em festa, é a festa da Santa Cruz de Alvarães, que está de volta então este ano com os seus admiráveis andores floridos, que integram, claro, uma solene procissão, mas também as 14 grandes cruzes de granito que, ao longo do percurso, são igualmente revestidas de flores nesta vila vienense, nestes dias, então, 19, 20 e 21 de maio. Estas festas, que de resto se perdem também nos anais do tempo, estão relacionadas com a ascensão do Senhor ao céu, enquadram-se no ciclo vienense da flor e dizer ainda que tem, obviamente, nos seus 11 andores floridos, o seu ex-libris. Alvarães, que é obviamente a catedral também da flor campestre, vive na alma do povo, obviamente, a sua festa das cruzes e dos andores floridos, com um raro bairrismo e também, claro, com muita chieira, muita alegria. Todos os anos são milhares e milhares de pessoas aquelas que visitam então Alvarães por estes dias e, claro, também são milhares e milhares de pétalas que compõem então, cerca de 1 milhão, há que dizer, que compõem então estes tradicionais andores floridos de Alvarães, pétalas essas que são, por norma, colhidas nos montes de Viana do Castelo, são coladas uma a uma, utilizando água e farinha nos mais famosos andores então de Alvarães, fazendo desta festa de Santa Cruz uma arte única no país. São lançados os dados para uma conversa informal, agradável, que possa também servir de cartão de visita a quem nos acompanha através das plataformas digitais para, enfim, incentivar a visita a Alvarães por estes dias. Desde logo quero cumprimentar o meu painel de convidados que já se encontra por aqui e necessariamente iremos também juntar mais alguns convidados ao longo da emissão especial. Entretanto, começo por dar a palavra desde já ao nosso anfitrião do ponto de vista autárquico, o Sr. Presidente da Junta de Alvarães, Fernando Martins, muito boa tarde. Engalanada esta vila, espírito de festa, é um dos momentos altos, se não o momento alto de Alvarães enquanto, enfim, enquanto vila, enquanto freguesia. Portanto, muito obrigada e muito boa tarde a todos os ouvintes e aos meus colegas aqui presentes. Uma boa tarde e um bem-vindo ao Alvarães, nós estamos à vossa espera. Através da comunicação social consegue-se planear ou convidar as pessoas, mas hoje a rádio não é só rádio, também tem meios mais dinâmicos e pela imagem, se calhar, a mensagem passa melhor. Um obrigado a vocês, é um trabalho duro para nós e sobretudo para a Comissão de Festas e para os alvaranenses que neste momento todos juntos conseguem fazer não só uma arte genuína, mas uma arte floral e única. Eu não direi única só na nossa região, direi mesmo única no país e talvez no mundo, porque é o milagre da cola. Definir o milagre é sempre muito complicado, porque tem que haver regras, uma aritmética ou um fundamento. Mas é verdade que as pétalas são de uma maneira, tem uma descomposição natural, desde o momento que se arrancam do seu envolvo e começa-se a oxidar. E aqui o milagre da cola é realmente a pétala continua a viver ou a respirar e a cheirar. Portanto, a sua maneira do facto de apodrecer ou de se decompor é parada pela cola. Na verdade, estes dias têm sido uma fama à volta dos andores floridos, à volta dos lugares, e já é tradição que os alvarenses mais velhos já começam com mais tempo
a limpar os andores, a trabalhar para eles estarem prontos para estes últimos dias. Todos, mesmo todos, jovens, menos jovens e mais séniores, por exemplo, como eu já sou sénior mais, mas eu, por acaso, faço outras tarefas, mas ajudo pouco nos andores. Mas a comunidade é muito unida através das nossas tradições, não só nos andores floridos, mas tudo que tem a ver com o ciclo religioso. Sou verdadeiramente apaixonado deste ciclo, que é um ciclo que começa com a natureza, mas se calhar depois aqui as minhas colegas vão falar mais desta atração que nós temos pela devoção, pela fé e sobretudo por a arte popular. Não temos possibilidade de concorrer com outros eventos. Nós não queremos concorrer com ninguém porque nós somos parceiros das outras festas e não há concorrência. Somos diferentes, cada um tem a sua matriz e na genuidade não há igual. Portanto, não havendo igual, não há concorrência. Podemos nos complementar no ciclo da flor, no ciclo das romarias. Não podemos ser concorrentes. Só quem joga futebol é concorrente, uma equipa contra outra. Nós não temos opositor. Não temos opositor porque somos diferentes no seu conceito. E são originais, naturalmente. A minha questão incidia também um bocadinho sobre esse clima de festa, porque, de facto, e aquilo que elencou relativamente, por exemplo, à produção dos andores e à produção enfim, a recolha das pétalas e tudo que compõe depois a produção dos próprios andores, já é sinónimo disso. Obviamente que depois, ao falarmos com a Comissão de Festas, também me darão mais exemplos concretos, mas, na verdade, é um momento alto para a freguesia, porque é também um momento em que, na verdade, toda a gente se envolve. Ou seja, é um momento de união entre os alvaranenses, é um momento de festa, não apenas estes dias que de facto coincidem com a realização da mesma, nomeadamente o dia de hoje, o dia de amanhã, o fim de semana todo, mas isto começa muito antes e há todo um ebulir no espírito que se sente. Eu queria começar pela Comissão de Festas. Comissão de Festas normalmente trabalha, portanto, esta vai findir com a festa do imigrante, mas já a outra comissão que já está a trabalhar, normalmente as comissões durante um ano têm um trabalho muito árduo, com fins de semana, só na preparação e também na agregação de fundos. Mas mais, como é que a cultura passa de uns para os outros? Não só dos nossos pais para nós, ou dos nossos avós para os nossos pais, mas também de nós para os nossos filhos. E há cerca de duas décadas houve uma transformação radical de trazer para as escolas, para o meio escolar, para o ensino, para as catequeses, para os mais jovens, a feitura dos mini-andores. Claro que na creche os miúdos não têm ainda capacidade de colar ou de trabalhar, mas já são envolvidos no processo. E depois, já vão sentindo o cheiro das pétalas, não é? Exatamente. Aliás, a nova comissão tem um slogan, e penso que é muito bem adaptado, se calhar daqui a um bocado irão falar sobre isso, mas o facto de todas as pessoas que participam ou que organizam a festa, tanto do lado da comissão como do lado do parque, do ensino, das catequeses, todos são envolvidos e permitem uma coisa muito forte, é a união deste pequenino do nosso pepino. E é verdade, nós temos, certamente para o ano, uma comissão de jovens. E recordo-me que quase todos esses jovens passaram por este processo tudo que eu estou a falar. Desde a escola, desde a catequese, desde a educação. E isso realmente está a trazer um fruto importante. Claro que não é só esses. Tem toda a gente. As empresas, os alvaranenses, os amigos de Alvarães também ajudam. Aliás, se não houvesse esta dinâmica intrusa entre todos, se calhar não conseguiríamos fazer a festa. Mas a nossa festa também tem outro lado, não tem só a fé, a arte e a cultura popular. A nossa festa também tem um cartaz que a Comissão de Festas organiza e nós temos as bandas de música, normalmente são excepcional em relação às outras festas, são bandas, claro, mais caras, mas são bandas com outro tipo de ritmo.
E as nossas festas também são vistas por as pessoas mais velhas que iam ou que se lembram de ir às festas e ter bandas que vinham de outros sítios. Não quer dizer que as bandas daqui, as nossas bandas, e nós temos aqui quatro bandas, duas em Barroselas e duas em Anha, também não participam na nossa festa, também participam. Agora temos uma cultura em tudo o que se passa aqui, na animação, muito importante. E cada vez com cabeças de cartaz de renome nacional. É tradição, as pessoas se empenham-se para atingir um objetivo, não só na arte popular, na saudade, porque a saudade é a coisa mais importante que nós temos, porque é o nosso orgulho, as nossas tradições, é o que os nossos pais diziam, que faziam, e hoje a grande transformação das festas é, na realidade, o que as pessoas mais novas, mais formação ou com outro tipo de ideias, conseguem transpor na nossa arte. Hoje é muito fácil perceber a mudança. Eu fiz os 50 anos da festa de Santa Cruz e foi em 97. E vocês vão ver os andores que nós na altura filmávamos com os meios que havia na altura. Eu recordo-me como se fosse hoje. Ninguém queria criar o que hoje chama-se conteúdos. Que é aquelas filmagens da procissão, dos andores. Claro que não havia os mesmos métodos, mas quando se vê aquilo que há 25, 97 até hoje, e vemos a transformação e as técnicas da fabricação dos nossos andores, realmente é como em 1946 ou 47, quando depois foi feito os andores, a transformação que há. E cada vez isto se torna mais dinâmico, mais bonito, até na composição das flores. A composição das flores e a arte, o colorido dos andores, mudou de 400% ou de 500%. Hoje, a transformação dos nossos andores são verdadeiras, é arte. Antigamente também era arte, mas não havia os mesmos métodos, é isso que eu quero dizer. Falamos de arte, mas falamos também de cultura e falamos, obviamente, de tradição. Para falar de cultura, penso que tem aqui a pessoa indicada neste momento que já se juntou a nós e vou convidá-lo também aqui a vir à conversa, o seu vereador da Câmara Municipal de Viana do Castelo, vereador da Cultura, entre outros pelouros, Manuel Vitorino. Olá, muito boa tarde e obrigado muito por se juntar a nós aqui em Alvarães. Estava aqui a ouvir atentamente o Presidente de Junta de Alvarães e, ao mesmo tempo, estava eu também aqui a fazer o cruzamento com aquilo que é, no fundo, a cultura também desta, enfim, da população de Alvarães, com aquilo, a cruzar isto com aquilo que é o ciclo da flor, do próprio programa municipal nesse sentido. Há, de facto, que preservar e que incentivar a que tradições como esta e outras semelhantes possam passar de geração em geração e ao mesmo tempo dar-lhes condições de facto para que esta matriz continue a perdurar, porque é isto que faz de facto não só de Alvarães e desta festa em concreto uma festa única, mas desta população algo genuíno também, não é? Sim, utilizando uma metáfora no alinhamento daquilo que o Sr. Presidente estava a falar, se quisermos, a cultura é a cola, ou o cimento que une as pétalas todas das flores que estão na composição cromática dos andores, das cruzes de Alvarães, como estão noutras festas cíclicas nesta altura da primavera, quase início de verão, no Conselho de Viana do Castelo e um pouco aqui no Noroeste. De resto, essa é uma matriz muito comum que é, no caso de Alvarães, está intimamente associada à festa da Ascensão, à Ascensão de Nosso Senhor Jesus Cristo aos céus, portanto, esse sublimar, digamos, da redenção e de novos céus e nova terra, se quisermos, na metáfora bíblica. No caso em Apreço, naturalmente que aquilo que aqui estávamos a falar era da passagem de testemunho, da passagem geracional. Isso é fundamental, porque há duas questões fundamentais na cultura, e quando falamos de cultura não estamos aqui a distinguir se é erudita ou popular. Estamos aqui a falar de identidade, aquilo que nos dá sentido de pertença a um determinado sítio, uma determinada freguesia, a um determinado território, neste caso concreto à vila de Alvarães, mas também esse sentido de pertença ter
elementos que configuram uma identidade e que a distingue de tudo o resto. Estamos numa época em que há mudanças tremendas a cada momento, a cada dia que passa. Há uma cultura globalizada, muito de influência anglo-saxónica, que tende a compor os gostos, até musicais, das camadas mais jovens. E, portanto, o elemento que vai garantir a manutenção futura da identidade de cada pessoa, de cada jovem, é muito a ligação às raízes, às suas origens. Há uns dias atrás estive a assistir a um concerto de Bruce Springsteen. Ele tem uma música que se chama The Promised Land. E ele diz que essa música é uma evocação do reconhecimento que devemos ter pela nossa comunidade e pelo sítio de onde vimos. E é isso que, ao fim e ao cabo, esta festividade da Santa Cruz, em Alvarães, faz, como outras, também no nosso concelho. Portanto, julgo que é o melhor testemunho que podemos ter relativamente à importância da cultura no cimentar das relações dentro da comunidade. E são formas de estar muito próprias que também temos de valorizar do ponto de vista daquilo que é o concelho, do ponto de vista daquilo que é a nossa identidade. E isto também é, do ponto de vista do município, importante em termos de preservação e de projeção para o futuro. Sim, é um elemento importante também de coesão social, porque é, como dizia o Sr. Presidente da Junta, aquilo que permite o estabelecimento de fortificar as relações na comunidade, seja na igreja, na catequese, nas associações, nos escoteiros, no grupo de danças e cantares. É aqui que se fortificam as relações. E é deste fortificar de relações que se criam comunidades mais fortes, mais empreendedoras. Também não é à toa que Alvarães é uma terra de empreendedores, de empresas dinâmicas, que no concelho, no país, e até podemos dizer já na Europa e no mundo, vão prosperando. É um sinal também desse empreendedorismo. E estas coisas estão intimamente ligadas, o que nos dá esperanças de sobra para o futuro. É uma festa importante naquilo que é o panorama, e agora falando um bocadinho desse panorama das romarias e das festas do Alto Minho, estamos a iniciar este ciclo agora para este verão, depois de termos vivido ainda recentemente uma outra festa ligada ao tema da flor, sem concorrência, como dizia aqui o Sr. Presidente, nomeadamente Vila Franca do Lima, é importante, do ponto de vista também do concelho, e neste novo ciclo 2023 destas festas, de facto, que este tipo de manifestações aconteçam e que continuem a demonstrar força ao longo dos anos. Sim, naturalmente. É um sinal de vitalidade das comunidades e é também, no período pós-pandemia, um retomar, e julgo até com mais pujança, daquilo que era o sentir das populações e a sua vontade da festa, porque a festa é também aqui um momento de encontro, um momento de encontro das pessoas, da comunidade, mas também um momento de encontro daquilo que são raízes, tradições, inovações, como há bocadinho se falava do contributo que os novos jovens, com a sua formação académica, artística, etc., trazem também à festa e que ajudam a enriquecer. E isso é também muito, muito salutar e é, julgo, para os mais velhos até um motivo de grande orgulho, porque significa que o investimento que fizeram na comunidade, na família, nas suas associações, se repercute depois também neste momento de festa, onde a comunidade e as outras comunidades dos visitantes cá vêm têm este sentido pleno de felicidade, da festa de partilha, que é isso que é mais importante. Do ponto de vista daquilo que é o trabalho desenvolvido pelo município, podemos dizer, e repescando algo que vivemos também recentemente, é o prolongar quase de uma Viana Florida para numa extensão para aquilo que são as freguesias. É uma extensão semântica da Viana Florida, no sentido em que temos o concelho, o município todo florido. Portanto, o município é mais a instituição, mas neste caso as comunidades do concelho floridas. Portanto, é de facto uma Viana Florida com Alvarães Florida e com outras festas floridas. Vamos então introduzir aqui também algumas representantes da Comissão de Festas, porque a Comissão de Festas este ano tem uma particularidade, são 17 mulheres, certo? Disse bem? 18, são 18 mulheres, portanto, é uma particularidade aqui, antes de mais, não sei se já aconteceu antes, não, é a primeira vez, mas são tudo mulheres de garra, que estão a conseguir dar conta do recado, e agora vive-se, imagino eu, algum nervosismo antes deste início de experiência com as festas deste ano também. Sim, boa tarde. Não é algum nervosismo, é muito nervosismo.
esta parte final está a ser um bocadinho, eu não digo complicada, mas está a ser difícil para, para nós. Mas pronto, mas tudo se vai resolver e por menor. Agora é assim, somos 18 mulheres, sim, 15 em Portugal e 3 em França, que nos ajudaram imenso. Foi a primeira vez que nesta vila se fez uma comissão de festas só de mulheres, foi este ano. É uma experiência muito boa, eu falo por mim, é uma experiência que nós não vamos esquecer mais, não é? Fizemos amizades, convivemos muito umas com as outras e trabalhamos muito, muito mesmo, para conseguirmos o que vai ser feito estes dias. Mas pronto, mas conseguimos e estamos aqui e correu bem, graças a Deus. E ainda só está a começar, não é? Hoje, falando assim um bocadinho já mais a pormenor da festa, também para ir cativando quem nos está a acompanhar, hoje temos, fazendo nova alusão a Viana do Castelo e às suas grandes festas da Senhora da Agonia, em que é uma noite dos tapetes, hoje há uma noite dos Andores em Alvarães, correto? Sim, para já boa tarde a todos os ouvintes ou a todos aqueles que nos acompanham através dos meios digitais. Obrigada à Rádio Rádio Tominho, agradecemos estar aqui e sejam bem-vindos à, à nossa Vila de Alvarães, que está aqui pronta para acolher não só vocês, mas todos os que nos quiserem visitar. Hoje é Noite dos Andores, a festa já começou há uns dias, porque a cada lugar já há arraiais, pequenos arraiais, onde, no local onde se fazem os andores ou onde se confeccionam as cruzes. Porque, na verdade, isto começou já há muito tempo, não é? A preparação da festa, em termos dos andores, da preparação do que é necessário para a construção dos andores, mas hoje é que realmente acontece essa montagem, essa colagem, sim, de pétalas, não é? A pétala, como nós sabemos, é frágil, tem uma durabilidade de frescura, cor, aroma limitada, portanto ela vai murchando com o tempo, portanto quanto mais tarde ela for aplicada, mais durabilidade ela vai ter. Nós, para que chegamos a domingo com a frescura da pétala, o colorido da pétala na perfeição, temos que pô-la o quanto mais tarde possível. Então é assim, os nossos andores, as nossas cruzes, que são feitas, é o mesmo processo. Primeiro põem-se os verdes e a nível de natureza vamos buscar aquilo que é mais resistente, mas a pétala é colocada toda hoje. E hoje a noite vai ser longa. Pétalas, hoje a noite vai ser muito longa, porque só se a noite acaba quando terminar o trabalho. E muitas vezes termina cedo, não é? Porque já há muita gente. Mas outras vezes, pronto, porque com o trabalho, com o labor da azáfama de fazer o andor, há também festa. A festa aqui em Alvarães há muito, é uma festa bairrista, ou seja, ela começa de dentro para fora. Primeiro é cá dentro, primeiro é com a comunidade. Claro que todos são convidados. E depois vai-se estender e vamos mostrar aquilo que nós fizemos, a nossa originalidade, o que é ímpar na nossa freguesia, na nossa vila, que é os nossos andores, que é as nossas cruzes. E vamos passá-las para as comunidades vizinhas que vêm nos visitar, mas também para o país. Nós ainda hoje recebi agora um telefonema a dizer que com 5 autocarros que vêm porque querem estacionamento e tivemos que andar aqui a fazer um bocadinho de ginástica porque realmente nós temos pouco parqueamento para estes dias. Não estamos preparados, se calhar, ainda para tanta gente. Mas resolve-se. Encontram sempre soluções, não é? Esse processo da colagem de pétalas parece-me que é, de facto, o grande milagre, como dizia aqui o Presidente. Tem algum segredo, não tem é? Tem algum segredo, não é? Tem. Não podemos revelar todo, não. Nem faz sentido. Mas a base é farinha e água. É farinha e água, mas na sua confecção, além da farinha e da água, que tem um tempo de fervura, que tem as quantidades que têm que ser aquelas, e que para não ganhar bolor, por exemplo, é-lhe adicionado algo, okay, que eu não vou revelar, porque senão a farinha com o tempo ganhava bolor e também, uhum, estragava a pétala.
Tem que estar fria, tem que estar a uma temperatura ambiente, à mesma temperatura da pétala, quando é colocada. Portanto, há segredos que foram passando de geração em geração, que é isto que é importante e que nós damos muito valor. E quando nós fazemos a festa da criança, nós dizemos, é mesmo com esse intuito, é que não se percam as tradições. O património, o nosso património, a nossa identidade, está ligada à festa da Santa Cruz, que já em 1724 era muito antigo, dizem nos livros e na literatura que nós temos mais antiga, já era antiga. Agora é assim, quando me disse que as cruzes eram em granito, nós, a primeiro, portanto, quando eu era jovem, eu fazia, confeccionava as cruzes, e realmente eram as cruzes de granito que eram decoradas pelo percurso até ao cruzeiro, as cruzes da Via Sacra. Há alguns anos, já há bastantes anos, já se fazem, nós fazemos as cruzes e pomos-la numa exposição que eu chamo uma grande galeria de arte ao ar livre, que é no centro do cruzeiro. Nós expomos as cruzes, que são na maioria confeccionadas pelos nossos jovens, pelas nossas associações. E é isto que eu digo que é bairrismo, porque cada associação está neste momento nas suas sedes a fazer a sua cruz. Os jovens encontram-se, por exemplo, ali na sede dos escoteiros, que nós temos aqui à nossa frente, estão os jovens, os escoteiros, a fazer duas cruzes, os pioneiros e os caminheiros. Portanto, um é dos pioneiros, outros. Mas aqui também há o bairrismo de, vamos ver, fazer a mais bonita. Necessariamente que isto faz parte desse espírito da festa, não é? Há sempre, sim, uma certa competição, por muito bairrista e, enfim, defensora daquilo que é enfim, a matriz de Alvarães, há sempre um... Por lugares, digamos assim, há sempre alguma competição, sim, para mostrar o melhor resultado possível. Sim. Falou há pouco dessa passagem de testemunho que tem vindo a ser conseguida, e já percebemos que sim, até pelos exemplos que já aqui foram dados, de introduzir o tema nas creches, no jardim de infância, enfim, na componente escolar e educativa. Isso tem-se revelado, enfim, uma iniciativa de sucesso, na medida em que os jovens estão muito próximos também daquilo que é a organização desta festa e envolvem-se com orgulho. Envolvem-se muito. Nós sabemos que estamos na semana, na época da queima. Nós temos os nossos jovens universitários que deixam, neste momento, muitos, estão cá em Alvarães, tiveram que deixar os festejos da queima e estão neste momento a trabalhar nas cruzes ou nos andores. E isto, os imigrantes. Os imigrantes que estão fora, que vêm cá passar, jovens imigrantes que estão cá. Já iremos também falar um bocadinho sobre isso, até se calhar com o Sr. Presidente, porque primeiro também tenho uma proximidade muito, muito grande com a diáspora. E já agora, Sr. Presidente, pegando no tema, muito rapidamente, é aquele momento do ano que, independentemente de não estarmos no mês de agosto ou no mês de julho, os imigrantes naturais de Alvarães param e vêm à freguesia. É verdade. Só queria adicionar uma coisinha à Fernanda, que é o seguinte. Ainda hoje de manhã, a Presidente da Comissão de Festas desafiou a Câmara um programa ou instalação de uma memória. E eu diria, Dr. Vitorino, diria o seguinte. Hoje, os lugares onde são feitos o composto de andores ou as cruzes são verdadeiros laboratórios, workshops de fé popular. Portanto, lembre-se desta pequena terminação, porque na linguagem, e não sou da área, porque, como agora o Rui dizia, sou um dos outros descendentes, sou da diáspora, ou era, já estou cá radicado há mais de 30 anos. Não disse que era, mas tenho uma proximidade. Mas ainda me sinto mesmo aquela avec, não me custa nada dizer, porque é o que as pessoas pensavam quando vinha cá de férias. E, na realidade, a linguagem vai mudando com os hábitos, os costumes, e hoje os nossos andores e as nossas cruzes são feitos em workshops da fé e da arte popular. É importante a linguagem para cativar, porque também ouvi bem hoje de manhã com Monsenhor Sebastião a dizer, ou mesmo no município, que as festas eram todas igual, ou mais ou menos parecidas, porque a liturgia é igual para todos, não é? A nossa Bíblia é igual para todos.
a maneira de confeccionar ou de adorar é que é diferente. Mas vimos outra vez à diáspora e aos imigrantes. Hoje, nós temos cá mais de 30 imigrantes, mais de 30, pelo menos aqueles que eu vi, que vieram às nossas festas, que vêm especialmente este fim de semana, mas mais em Paris, estas três, iria dizer meninas, que é mais agradável, não é? Ou estas três mulheres, tiveram a oportunidade de fazer vários jantares e representar os nossos usos e costumes em Paris. Claro que com outras pessoas, cativando, e a imigração é a fábula disto. A saudade é o que nos move muitas vezes. E o que move as comunidades lá fora é esse espírito de bairrismo mais forte ou mais acentuado que aqui, porque eles também têm a pressão das outras culturas. Posso-vos dizer que quando Portugal ganhou o europeu, a maior parte da imigração foi como se tivéssemos todos ido à Lua ou a Marte, não é? Porquê? Lembra do meu pai, quando trabalhava, era um trabalhador normal, o meu pai e a minha mãe, e não se podiam muito evocar. Hoje vê-se na nossa imigração e na diáspora também pessoas com sucesso, pessoas mais bem instaladas, que dominam, por exemplo, em Paris, a construção civil, são, há grandes empresários, aqui das nossas comunidades, não só de Alvarães, pessoas, empresários fortes. E há um bocado o Dr. Vitorino dizia que nós temos, Alvarães tem empresários muito fortes. E é verdade. E é verdade que as empresas sediadas em Alvarães têm uma dinâmica muito grande. Mas também temos muitos dos nossos imigrantes, ou da nossa diáspora, de segunda ou terceira geração, que ainda gostam do que os pais lhes ensinaram, que é o amor à nossa terra. Isso é um conjunto de pessoas que, já noutras comissões, também ajudavam. A particularidade deste ano de ser três mulheres a participar, foi um desafio. Mas tenho certeza que a imigração para o ano vai na mesma continuar a ajudar as nossas festas. Até porque no próximo ano temos, e já não é segredo... Os 300 anos. Os 300 anos, e já não é segredo, teremos uma comissão de jovens que já está a perfilar para assumir as rédeas depois destas 18 mulheres. Será sangue novo, seguramente, com a sua irreverência também, que irão pegar nas festas, mas também com a responsabilidade de continuar a fazer, enfim, a levar esta boa imagem de Alvarães pelo mundo, não apenas na região, no país, mas também pelo mundo. Voltando ainda ao dia de hoje, e agora falando um bocadinho mais do programa, hoje de facto temos esse momento, que é um momento alto, porque na verdade é uma noite inteira que é passada a colar essas pétalas, a embelezar esses andores e essas cruzes, que depois ficarão ao longo de toda a festa disponíveis para que toda a gente as possa apreciar. É um momento importante porque é um momento de espírito festivo, que vai ser também animado por tunas. Exatamente. Hoje temos aqui a presença de três tunas académicas, a tuna académica da Faculdade de Economia do Porto, temos a tuna de Engenharia da Universidade do Minho e a tuna universitária do Minho. E tudo isto é para dar ânimo a esta gente que está a trabalhar, não é? Exatamente, essa é a ideia. Eles vão percorrer, juntamente com a Comissão de Festas e o nosso Presidente e outros convidados que estarão presentes, e vamos percorrer os andores, as casas onde eles são confeccionados, para animar um bocadinho, para levar um bocadinho de animação musical. Cada andor é, ou melhor, há um andor por lugar, é isso? Sim, temos 11 andores. Há um lugar que é o Souto do Monte, que tem dois andores, mas depois cada um tem o seu andor. Já se pode desvendar o tema de cada um dos andores? Ou seja, alguns os que se sabem, ou é mesmo surpresa, enfim, de cada um dos lugares? Nós não temos conhecimento também. Não tem conhecimento. Também não, só portanto, mesmo... É sempre uma surpresa até exatamente. Ao dia. Exatamente. Muito bem. A festa começa desta forma. Continuamos a dizer que, de alguma forma, ainda é uma festa muito para as pessoas de Alvarães, como dizia aqui o Sr. Presidente, começa de dentro para fora.
Amanhã temos já um vastíssimo programa, que enfim, no qual entronca uma parte religiosa, mas também muito, não lhe quero chamar pagã, mas muito de cultura de popular, também de vivenciar, de facto, os verdadeiros Arraiais Minhotos. Sim, nós começamos de manhã ainda com o grupo de bombos e vamos ainda percorrer a vila, terminar esse percurso e depois temos às 10 horas a abertura da nossa exposição de artesanato aqui no Salão Paroquial e onde também vamos ter, já agora queremos chamar a atenção, que vamos ter também a exposição dos 9 cartazes a concurso que fizemos pela primeira vez, esta iniciativa de pôr a concurso o cartaz da nossa festa. Vão estar lá também expostos esses cartazes. E depois, a partir das 2h30, temos a entrada das bandas de música, que é um momento alto. Sim, bandas de música que no caso do dia de amanhã são a banda de música de Povidém e também de Revelho, disse bem? Não, amanhã é de Antas, a banda musical de Antas, e também a banda paramense. Fiz aqui confusão com o meu programa. Ainda assim, falamos de enfim, tradições populares, bandas de música, à noite. Há também Arraial Minhoto. Arraial Minhoto, exatamente. Temos às 21h30, começamos com o artista Berg, e depois o momento mais alto e bastante aguardado às 22h30 com João Pedro Paes. Que é também um nome importante para animar. Sim, espero que muita gente venha visitar Albarães, não só pelo João Pedro Paes, mas por todas as outras razões que já foram aqui faladas. Depois ainda temos pela noite dentro e aí sim também os DJs Carlos Faria, Pedro Pena, Meninos do Rio e Bruno Coelho. Muito bem, portanto a animação não vai faltar já no dia de amanhã. A animação essa prolonga-se também para o dia de domingo, também com um belíssimo cartaz, e aqui um dia mais dedicado à componente religiosa também, porque é aqui que acontece essa majestosa procissão, não é? Que no fundo vai mostrar todo o esplendor da festa. A nossa festa é uma festa, pronto, é uma festa religiosa dentro das festas do concelho e claro que a crença e a fé do povo de Albarães foi um dos motivos que originou esta festa. A festa iniciou-se para comemorar, portanto, a Ascensão do Senhor ao Céu, passou a ser numa quinta-feira da Ascensão, que era feriado, passou para o domingo, quando a quinta-feira deixou de ser o feriado nacional. A procissão é, vamos ver, o ex libris da festa, da parte, portanto, daquela parte religiosa. E é para os alvaranenses o maior momento de orgulho. A chieira que nós temos em mostrar a todos aqueles que nos visitam as nossas obras de arte. Porque o andor é confeccionado com muito amor, com muita fé, tem um carisma bairrista muito elevado, mas é na procissão que nós vemos nos olhos daqueles que os confeccionaram, fui eu que fiz aquilo. Olha, este é do meu lugar. Mostrar às pessoas que fomos nós que fizemos. E quando desfilam os andores, sente-se o orgulho e a nossa satisfação também naqueles que estão aqui, que nos visitam, que ficam extasiados com tanta beleza. Portanto, para nós é um momento alto da festa, daquela, pronto, da nossa comunidade. E é parte religiosa que também, mesmo a adoração que é feita antes da saída da procissão, em que nós enchemos a nossa igreja. A nossa igreja, já agora eu vou chamar aqui a atenção, porque ninguém falou, vocês se repararem, hoje a nossa igreja está fechada, porque está a ser composta, está a ser decorada com flores, que também ela, a flor ali, também é um pormenor muito importante, que não é feito por floristas, nem por qualquer profissional. É feito pelas zeladoras do nosso altar. Elas fecharam a igreja para que ninguém estrague a surpresa. Portanto, a surpresa da noite, nós chamamos a surpresa da noite, porque amanhã de manhã, quando abrirem as portas, muita gente também vem para admirar a obra de arte, que é
as mãos das pessoas de Alvarães, que não sendo profissionais, não são pessoas, são aquelas pessoas que compõem os altares durante todo o ano, que estão ali, fizeram esta noite, vão fazer esta noite toda, porque elas querem mostrar e dão o seu melhor. Mas também dando aqui um ar de é a flor, é Viana florida, é Alvarães florida. É esse orgulho que de facto faz parte destas festas de Santa Cruz e dos Andores Floridos de Alvarães. Só adicionar aqui alguma coisa. Realmente, Alvarães, dentro das suas tradições, tem uma coisa que é um número dentro do número, estas zeladoras que ao longo do ano mostram a sua riqueza e a sua arte, mas muita gente que vem a Alvarães fica não só de ver os andores, porque é difícil explicar o trabalho, esta minucia, é difícil explicar esta arte floral, mas as pessoas nas igrejas estão habituadas a olhar para os altares e, olhando para os nossos altares, as pessoas ficam sufacas, ficam admiradas. A cor, a composição, o que estas senhoras fazem é também uma obra de arte. E cada vez a circunstância da vida diminui o número de pessoas e estas zeladoras que ainda hoje estão, que já têm uma certa idade, não estão cansadas, porque elas fazem com brilho, com amor e com muita cheira. Elas têm uma vaidade excepcional. Elas fecham as portas, não por ter medo, mas elas querem estar concentradas neste acto de fé. E eu revolto-me contra elas porque quero tirar fotografias, porque comunicar é bastante importante. Não, mas aqui é um problema que é isso. Elas têm alguma razão, mas alguém tem que furar, tem que se mostrar, até para fazer o chamariz, para fazer avançar a comunicação. Mas todas as pessoas que vêm visitar e querem visitar a igreja, até antes dos andores, toda a gente fica ali admiradíssima a olhar. Poucas pessoas, são pessoas também de uma certa idade e que, é como as nossas bandas de música, as filarmónicas que vêm, as pessoas estão aqui horas e horas a ouvir. E hoje, mesmo com as bandas de música, no fim, nas entradas e nas saídas, é um verdadeiro corridinho de pessoas que não querem deixar as bandas embora e que prolonga mais a atividade e o prazer da festa. Há muitas áreas dentro do programa da festa que deveria ser mais bem explicado. Os jovens. Eu hoje estive a ver nas licenças. A licença dos DJs é até domingo de manhã, até às 6 da manhã. Eu bem sei que já é tarde dentro do dia e é cedo dentro da noite. Ou ao contrário. Mas há atividade para todos. Nós somos multiuso nos eventos, na qualidade das fanfarras, de tudo que é popular. Há aqui houve sempre por todas as comissões, um grande apreço em validar também tudo que faz parte da festa. E também com as nossas associações, as pessoas ligadas a todo o tipo de atividade, tenho orgulho em participar. Em participar gratuitamente e com voluntariado. Se não houvesse esse número de pessoas, que estamos a falar de mais 20 a 30 pessoas que se empenham em cada andor, e menos nas cruzes, mas 7, 8, 10 pessoas por cruz, se não houvesse esse trabalho gratuito, essa vontade de brilhar, se calhar a nossa festa nunca chegaria àquilo que é hoje. E é um obrigado que se tem de dizer a todas essas pessoas. Aliás, eu, o que sempre me meteu alguma confusão é as pessoas, mesmo aquelas que não se dão, vão ajudar o andor, participam financeiramente e vão à casa das pessoas trabalhar, sabem as suas tarefas e continuam como se fossem todos amigos. E às vezes nem falam uns para os outros. E é difícil perceber isso.
é um verdadeiro fenómeno de fé, de cultura, que é feito. Não sei se a Fernanda concorda com este tipo. Eu só queria dizer, agora há pouco o Sr. Presidente da Junta falou no nosso slogan. O nosso slogan, desde o início, quando pegámos na festa mesmo o ano passado, tivemos assim alguma dificuldade, mas não foi, foi logo muito, fomos unânimes em dizer juntos fazemos a festa. Juntos fazemos a festa foi o nosso slogan durante todo o ano, nos nossos eventos, em todos os eventos que realizamos para a angariação de fundos e também para divulgação da comunidade. E juntos fazemos a festa por isso mesmo, porque nós sozinhos, comissão de festa, a comissão de festas, a autarquia, são colaboradores, organizadores, podemos entrar como organizadores, mas sem a colaboração da comunidade, nós temos que ser sinceros, não faríamos a festa. O que a nossa festa tem de mais genuíno é tudo elaborado pela comunidade. Portanto, a festa é uma festa só do povo para o povo também, não é? É do povo para o povo, isso mesmo. Falamos aqui um bocadinho do programa e só para acabar de elencar, e agora já estou aqui na posse do programa correto, peço desculpa, que há pouco ia, de facto, dando aqui indicações no sentido contrário. Continuando aqui a destacar um bocadinho do programa, o dia de domingo, para além dessa Eucaristia Solene que tem no final da manhã, contempla depois uma concentração do grupo de bombos, há depois a entrada da fanfarra, há concertos das bandas de música, há essa hora solene antes da procissão que acontece aqui na igreja e depois temos então essa majestosa procissão onde poderemos ver com todo esse esplendor os andores floridos de Alvarães e depois temos um magnífico festival folclórico que já é uma tradição também aqui em Alvarães. Sim, o festival folclórico foi sempre conjugado com a festa das cruzes, a festa da Santa Cruz e fazemos, já vamos na 44º festival folclórico que fazemos todo o gosto em apresentar. Temos os grupos convidados, somos 5 grupos, estão aí os grupos, eu não sei de cor. Sim, Rancho Folclórico Santa Eulália de Constance, Marca Naveses, Grupo Etnográfico de Corticeiro de Cima, Cantanhede, Rancho Etnográfico Santa Maria da Toguinha de Matosinhos, Grupo Folclórico Os Fruteiros da Arada de Ovar, Grupo Folclórico de Alvarães, naturalmente, e vai-se juntar a isto uma banda de música. Uma banda de música, como é que isto vai acontecer? Ora bem, nós temos... Falo da banda velha de Barroselas. A banda velha de Barroselas esteve a ensaiar connosco uma música do nosso, que é portanto, que está ligada à Festa das Cruzes e que é tradicional do nosso grupo folclórico. É uma música que fala da nossa festa e eles aceitaram o desafio de todos conseguirem fazerem a música na pauta para todos os instrumentos, que não deve ter sido muito fácil, mas eles conseguiram, e vão eles tocar a música para nós, em palco, dançarmos. Ao contrário do que é habitual com a nossa tocata, nós vamos dançar ao som da música, portanto, da banda de música, da banda velha de música de Barroselas. E vai haver aqui uma fusão também, digamos assim. Uma fusão de cultura, porque isto tudo está junto. Culturalmente, a cultura, nós também devemos dar, inovar. Os jovens hoje querem inovação. O folclore tem que ser genuíno, tem que ter as nossas raízes. Mas o espetáculo tem que ser eclético ao ponto de cativar novos públicos. E juntar o associativismo também. Naturalmente, é também uma forma de juntar as forças vivas do concelho. Sim. É importante e, de facto, falamos dessa componente de tradições. Obviamente que depois essas bandas de música irão fazer despedidas no final do dia de domingo. E depois temos mais um Arraial Minhoto. Este ano, no domingo, escolheram a Império Show. E depois, noite dentro, a atuação também aqui de uns caros amigos, que não vou pronunciar o nome, qualquer coisa da loucura, falo do meu amigo Kim Bey e companhia, toda a gente sabe quem são, seguramente que vamos ter aqui mais um Arraial fortíssimo para terminar em grande a edição deste ano. O que é mais difícil na organização de uma festa destas, para além daquela parte que daquela componente extremamente difícil que é a angariação de fundos? Eu acho que aqui nem é difícil, pronto, não foi difícil criar a comissão de festas, até porque já temos para o ano,
O que é difícil muitas das vezes é fazer a organização de todas as vertentes da festa. Nós temos várias vertentes, quer sejam religiosas, culturais, os artistas, aqui todo este arraial que está, de que nós chamamos as barracas, mas que já não são barracas, não é? São já restaurantes quase de comida ao ar livre. Sim, porque não falamos dessa componente, porque sabemos que qualquer festa no Alto Minho, para ser festa, tem que ter comes e bebes. O mais difícil, eu acho que nem é muito difícil, é tentar conjugar isto tudo num espaço... E organizado, de forma organizada, ordeira e com condições, não é? Isso mesmo. Este ano tem dois palcos completamente distintos, não é? Portanto, tem áreas distintas. Temos três palcos. Três palcos, aliás. Um deles, uma zona de palcos, é onde nos encontramos neste momento, que está aqui mesmo junto à igreja paroquial. E depois temos duas zonas, digamos assim, um para os artistas que iniciam a noite e depois outros para os artistas que vão finalizar a noite. Foi outra iniciativa desta Comissão de Festas, foi distender a festa. A festa estava muito concentrada aqui na parte central e, como já é muita gente, criámos três espaços distintos. Este espaço, que é mais reservado para as bandas de música, e para que não haja interferência entre os espetáculos, desviamos o palco do artista para um recinto que a autarquia preparou com muito carinho para este ano, que é um recinto novo, vai ser utilizado a primeira vez este ano, e penso que vai ter sucesso, porque portanto, tem amplo, e dá-me a sensação que tem todas as condições para que haja uma boa sonorização. Pensámos que vai ser um recinto de sucesso. E depois criámos um outro espaço para os DJs. Os DJs vão ter outro palco, aqui mais central, porque vai ser ao longo da noite, já não há interferência com outros espetáculos. E vamos pensar que vai correr bem. É uma inovação também para este ano, ou melhor, é um reforço na aposta também da programação para os mais jovens. Já vos vou convidar aos dois para fazerem convites muito, em particular para visitarem Alvarães por estes dias. Antes quero voltar a dar a palavra ao seu vereador da Cultura, Manuel Vitorino, que estava aqui atentamente a ouvir esta conversa e que seguramente lhe apraz, digo eu, dar os parabéns a esta gente que se nota que trabalha com muito orgulho. Sim, o Sr. Presidente da Câmara já o fez hoje, de manhã na recepção à Comissão de Festas, é a mordomia, pronto, e eu aqui cabe-me reiterá-lo, como disse há bocadinho, é uma festa da comunidade, feita pela comunidade, e isso tem um valor inestimável, o envolvimento de todas as gerações, da mobilização das pessoas para os diferentes lugares, das coletividades, das associações, da paróquia, portanto é um sinal da vitalidade desta comunidade, e portanto gostaria aqui de publicamente também felicitar quer a comissão destas mulheres empreendedoras da autarquia, que colabora, e também naturalmente a paróquia, na pessoa do seu padre Meira, e portanto todos aqueles que com ele colaboram. Os parabéns à Vila de Alvarães e à paróquia de Alvarães. No âmbito, e uma última questão também para o Sr. Vereador, também para poder libertar todas estas pessoas que eu sei que têm compromissos, hoje inclusivamente alguns municipais, portanto, e outros autárquicos locais. Sr. Vereador, obviamente que estas festas e romarias são cartaz daquilo que melhor temos para oferecer ao longo, particularmente do verão. E obviamente fazem parte de um programa cultural do município, por natureza. Peço desculpa. As coisas dos direitos às vezes dão nisto. A minha questão é... Peço desculpa. A minha questão é, do ponto de vista daquilo que ainda temos pela frente para este verão, o que é que lhe apraz também dizer e convidar quem nos está a acompanhar, no sentido de enfim, de se envolverem na programação cultural do município? Bom, estas festas e romarias fazem parte desta urdidura que vamos tecendo em termos daquilo que é o sentido da festa ao nível do concelho, e portanto há uma profusão de festas, umas maiores, outras mais pequenas, mas todas igualmente com o mesmo sentido de alegria e de mobilização das comunidades. Em termos daquilo que é a programação cultural e dos eventos que teremos em Viana do Castelo,
e que se complementam uns aos outros. Teremos já na próxima semana o Wine and Blues, mais uma edição também este ano dedicada a intérpretes femininas. Portanto, é também uma exaltação e a promoção do vinho verde, em particular do Loureiro, aqui do nosso município, porque isto também está alinhado com os modos de vida das pessoas, com a inovação ao nível do enoturismo e de uma atividade económica que é cada vez mais importante, também para captarmos turistas e promovermos o nosso território. Depois, em junho, destacaria o Mercado dos Descobrimentos, é uma feira medieval reinterpretada, de acordo com o contexto de Viana do Castelo, com o seu passado histórico, a sua vocação marítima, terra de mercadores, de marinheiros, e, portanto, com um património cultural, mas também edificado, muito ligado a essa pujança que teve, essencialmente no século XVI, onde o Porto de Viana do Castelo foi o segundo maior porto do reino, de onde partiram mariantes, descobridores, marinheiros, e que trouxeram riqueza que depois reexportaram para outros portos da Europa. O folclore depois intercepta-se aqui nestas coisas com os lenços que as nossas mulheres utilizam, particularmente nos grupos folclóricos. Depois do mês de julho, o Marginal Festa no Jardim, é a segunda edição, e que já vimos este ano aí ser imitada noutros lados, mas o mesmo conceito, natureza, lazer e cultura, num espaço privilegiado da cidade, que é o Jardim Marginal, toda aquela área da Marina, também com um programa interessante, sem figuras exuberantes, mas com uma ligação muito forte ao nosso tecido social e ao tecido associativo e do espetáculo. Depois, naturalmente, no final do mês de julho, ainda temos o jazz na Praça da Erva, que é o segundo maior, em termos de duração, festival do género em Portugal, em termos de duração, e depois o Neopop, Festival da Música Eletrónica, Viana do Castelo, a capital da música eletrónica, e depois já as festas da Senhora da Agonia no mês de agosto, com 9 dias de programação, portanto um programa mais distendido, mais descompactado, para permitir também uma maior fruição, e sem haver atropelos e, portanto, nem colisão de eventos e de espetáculos em simultâneo. Continuamos por agosto fora, mesmo no final, temos ali novamente na Ribeira um novo Aldeias de Mar, um bom pretexto para degustarmos a gastronomia local naquela zona da Ribeira, e depois, setembro, destaque vai para o Viana Bate Forte, mais uma edição a culminar com os festivais de verão e um festival que é um festival urbano com uma singularidade muito própria e que o distingue dos demais. Voltamos. Ficamos por aqui, depois temos mais coisas pelo ano inteiro. Mas voltamos a ter um verão eclético, não é? Voltamos. Exatamente. A ter muita oferta cultural no concelho de Viana do Castelo. Sr. Vereador, muito obrigado pelo seu tempo, por se juntar a nós também. Ainda aqui a tentar recuperar um bocadinho da voz, que são coisas que acontecem sempre nos piores momentos. Quero agradecer também aqui à Fernanda por nos ter disponibilizado também um bocadinho do seu tempo e nos vir contar aqui um bocadinho desta particularidade, das particularidades em especial de Alvarães no que diz respeito a estas festas. E agora sim, vou-lhe pedir que faça um convite a quem nos acompanha para de facto vir desfrutar de Alvarães. Ora bem, eu vou fazer o convite de forma que o nosso grupo folclórico canta, não sei cantar, mas vou fazê-lo por Nossa Terra Venham Ver, em maio, mês das flores, para nos verem fazer os majestosos andores. Venham, vão gostar, de certeza. Eu queria fazer um agradecimento a esta oportunidade, acabar por fazer, e se verem Alvarães, não se vão arrepender. Muito obrigada. Muito obrigado. Nós também parabéns a esta Comissão de Festas pelo seu esforço e empenho e por proporcionar, de facto, enfim, todo o culminado do trabalho de um ano num fim de semana que esperemos correr da melhor forma possível. Sr. Presidente, não sei se sabe cantar. A Fernanda dizia que não queria cantar, mas se calhar o Sr. Presidente é capaz de arriscar agora umas notas russo, para... Era capaz de inventar alguma coisa. Mas não. A minha questão para si, e de alguma forma entroncando naquele convite que eu quero que também faça, não só às pessoas de Alvarães, que são os seus fregueses, mas sobretudo quem nos acompanha de fora,
O desafio que tenho é mesmo esse, é fazer esse convite e ao mesmo tempo, enfim, agradecer-lhe esse seu orgulho que tem em vestir a camisola de Alvarães, que se nota, e que eu acho que é das grandes bandeiras que todo este povo tem para oferecer quem visita por estes dias Alvarães. É verdade. Eu queria, portanto, apelar a todos aqueles que gostam da saudade, da tradição, da fé. Tenho aqui um cartaz, uma panóplia de eventos que se vão realizar amanhã ao fim da tarde e no domingo durante todo o dia. Todos nós queremos bem receber os nossos forasteiros, sabendo que Alvarães é uma festa genuína de arte floral e com fé e tradição. Somos parceiros de todas as outras festas e de eventos no nosso concelho, que é rico em eventos. Viana do Castelo é uma afirmação no património, na cultura, na gastronomia. Todos juntos conseguimos fazer um upgrade de aquilo que se pretende, que é de convidar as pessoas de fora do país, de dentro do país, os nossos vizinhos, a consumir esta riqueza cultural que nós temos à nossa porta. Viana do Castelo, concelho, tem potencialidades em todas as áreas do património material e imaterial de ser muito mais que aquilo que é. E o município de Viana do Castelo já tem essas ações programadas, tipificadas. Não é fácil estar à frente deste grande barco e prever as coisas mais simples no nosso concelho, que é o desenvolvimento do concelho. Isto é tudo um organigrama que o município, através das suas variações, que são pessoas qualificadas, com qualidade e com experiência de vida, que estão a trabalhar em prol de todos, de Alvarães e das outras freguesias, e com eles nós construímos uma melhor agenda. A agenda é... Eu viajo bastante e na cultura, no teatro, nos eventos, como falou agora o Manuel Vitorino, temos coisas muito ricas, muito boas. As pessoas é que não estão atentas, não viajam ou não sabem. Não é falta de comunicação, é falta de procura, porque estamos hoje nas redes sociais, estamos diferentes e se calhar se parássemos um bocado e olhássemos para o nosso lado, se calhar vivíamos as coisas diferente. O apelo que eu faço hoje é para este fim de semana vir visitar Alvarães, porque terão todas as melhores condições de ver as nossas tradições. Obrigada à Rádio Alto Minho, acho que já fizeram 70 programas, hoje são números redondos, mas também um grande desafio para o ano, e este desafio que eu faço sobre a Dal Vitorino e o município, 300 anos, já era em 1724, já era reconhecida muito antiguíssima, mas as raízes que nós temos é dessa data. A nova comissão, que é uma comissão cheia de charme e está ali até uma, que é bastante bonita, por acaso é a minha vizinha, e portanto vão ter um grande desafio. 300 anos. E nós temos aqui uma dicotomia. Os andores têm menos anos. Esta composição, mas a nossa festa das cruzes, faz parte da religião, é que vai ter 300 anos. Os nossos andores têm 77 anos, acho eu, este ano. Foi 1946, é só fazer contas, se calhar eu também não sei bem contar. Mas faço esse apelo através de vocês. Sem vocês, também nós não existimos. Sem a Rádio Alto Minho, não havia este tipo de programas. Muito obrigado. Muito obrigado nós pelos cumprimentos. Para nós é sempre um prazer estarmos perto daquilo que é a dinâmica do nosso concelho e das pessoas e das associações e de todos quantos fazem, de facto, a diferença. E obviamente Alvarães é exemplo disso.
Muito obrigado, Sr. Presidente, muito obrigado a todos os nossos convidados, também às demais convidadas que já por aqui passaram, que agora não se encontram por aqui, representantes desta Comissão de Festas, que já se sabe, são 18 mulheres este ano, guerreiras, empreendedoras, como dizia também aqui o Sr. Vereador da Cultura, Manuel Vitorino, e no próximo ano serão jovens aguerridos e com a sua juventude que irão também pegar nestas festas. Entretanto, as festas ainda só estão a começar, o convite é mesmo juntarem-se aqui em Alvarães ao longo dos próximos dias. Festa de Santa Cruz e Andores Floridos de Alvarães, 20 e 21 de maio, estão convidados. Para nós foi um prazer marcar presença aqui, programa Viana em Movimento da Rádio Alto Minho regressa no próximo mês, em direto, bem perto de vocês. Obrigado em nome de toda a equipa da Rádio Alto Minho e até breve.